pessoal, tudo bom? Eu sou a Mel Ferraz, você está no canal Literatúrice em pleno especial A Anatomia de um Livro. Hoje nós vamos conversar então sobre o esquema de cores na hora de se imprimir um livro. Lembrar desde o início que eu não trabalho numa gráfica, então eu não sou especialista, eu apenas retirei essas informações de uma aula que eu tive sobre editoração com a Alessandra Ruiz, que é da Arqueiro barra Sextante, enfim, vários selos aí, e através também de pesquisas. Então eu vou trazer aqui algumas informações que eu sei, que eu adquiri nesses últimos tempos, e nós vamos conversar sobre elas aqui nos comentários. Tenho que agradecer a todos vocês que têm comentado nessa série de vídeos, que estão gostando muito dessa iniciativa, e eu fico muito feliz com isso, porque é justamente isso que eu quero, agradar vocês com um conteúdo que eu gosto muito de fazer. E também eu tenho que dizer que já a gente vai conversar sobre os tipos de papéis, então fiquem tranquilos, eu estou vendo todas as sugestões de vocês e estou tentando respondê-las, ok? Bom, a impressão de livros é basicamente do tipo offset, que é mais vantajosa, mais lucrativa para impressões de média a grande escala. Ou pelo menos é a mais comum que se usa no mercado. Posso estar errada, se você sabe de alguma informação mais atualizada, deixa aqui nos comentários que eu vou amar saber. E existem dois tipos de impressoras: a impressora plana e a impressora de bobina. A plana, ela vai usar as folhas já cortadinhas, então por isso que ela é plana, porque entra de forma plana e a impressão também se dá de forma plana ali o papel na máquina. Porém, essa não é a maneira mais vantajosa financeiramente falando. A mais vantajosa é a impressora de bobina, na qual tem então o papel ali em cilindros que vão rotacionando durante a impressão. Isso é tranquilo de saber. O que na verdade eu não sabia, eu acho que a maioria das pessoas não sabe, é que para você imprimir você tem que ter um esquema de cores que tem aí cada qual o seu código. Para uma cor, nós temos o código 1, para duas, nós temos então o código 2, para quatro, o código 4, e para cinco cores, o código 5. Na verdade, para você ter esse código, você vai levar em conta tanto a frente quanto o verso da folha. Então é por isso que se usa um número versus, né, o xizinho, um outro número, que cada um vai dizer respeito à quantidade de cores e às cores utilizadas. Geralmente, quando se usa uma cor, ou é o preto e tons de cinza, ou uma cor especial que é criada geralmente pela Pantone, tem uma cartela ali de cores especiais que vão ser usadas. Ou seja, quando é uma cor, ou é o preto com cinzas, ou a cor especial. Agora, quando são duas cores, você pode usar o preto, tons de cinzas, e uma cor especial. Já quando se usa quatro cores, nós estamos falando do famoso CMYK, que significa ciano, magenta, Y de yellow e K para black, preto. Então quando vai no código o número 4, se usa essas quatro cores. E quando falamos de cinco cores, são essas quatro cores padrões e uma cor especial que foge dessas quatro cores. E por que essas quatro cores são tão importantes e padrões? Porque na verdade a mistura delas dá outras cores, então basicamente são essas cores que vão compor todas as outras que nós precisamos durante a impressão. A não ser quando tem uma cor especial, que é essa cor especial que eu tô falando aí desde o primeiro tipo, que é então criada por uma tabela, por outro padrão, que geralmente é a Pantone que criou. Mas não necessariamente também, e essas cores costumam ser mais caras. Aí eu trouxe aqui um exemplo, né, com essa imagem, que nós temos então o código 1 por 0, ou 1 versus 0, você que escolhe. O primeiro número sempre é referente à frente da folha e o segundo ao verso. Quando você tem o número 0 é porque não tem nenhuma impressão. Então nesse caso, 1 por 0 é que o verso não tem impressão nenhuma, mas na frente você tem a impressão ou em tons de preto e cinza ou uma cor especial. E quando é 1 por 1, nesse segundo exemplo aqui, você tem tons de preto ou especial, tanto na frente quanto no verso da folha. Agora, nesse terceiro exemplo, nós temos 4 por 0. No verso não tem nenhuma impressão, mas na frente da folha você tem a impressão com cores ciano, magenta,
yellow e black, preto. Então há essa mistura aí, a utilização dessas quatro cores. E quando é 4x1, é porque no verso tem, então, ou preto ou uma cor especial. E quando é 4x4, nosso último exemplo, é porque vai ser usado o padrão, ou seja, ciano, magenta, amarelo e preto, tanto na frente quanto no verso da folha. É uma coisa um pouquinho complicada se entender no começo, mas depois começa a fazer mais sentido pra gente. É claro que a gente precisaria ver isso acontecendo ali, né, concretamente, pra entender mesmo. Mas então é só pra ter uma noção de como funciona esse esquema de cores que é utilizado na fabricação então de um livro. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Ele foi um pouquinho mais simples, mas também espero que tenha sido uma curiosidade aí pra vocês. Se vocês souberem mais sobre esses esquemas de cores, enfim, sobre tudo isso que foi abordado nesse vídeo, deixa aqui nos comentários que eu vou amar saber, enfim, aprender com vocês. Se gostou do vídeo, não se esqueça do seu joinha pra me ajudar na divulgação dele e também de se inscrever no E também de se inscrever no canal se ainda não for inscrito, porque quando atingirmos os 70 mil inscritos, iremos então ter um super sorteio de mais de 70 livros. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!